Eu sou o professor Dr. Cleiton Dias, maestro do coro da Arquidiocese de Campinas e perito responsável pela edição musical do Missal Romano. No final de setembro deste ano, recebi um convite especial das edições CNBB para a produção de um álbum com cantos litúrgicos para o tempo do Advento e Natal, extraídos do Inário Litúrgico da CNBB. Aceitei com grande alegria este projeto, embora já soubesse que seria um grande desafio, devido ao pouco tempo disponível para a sua produção. Mas, com a graça de Deus, conseguimos finalizar um belíssimo álbum gravado com a participação de coralistas do coro da Arquidiocese de Campinas e da Escola Cantorum do Pátio do Colégio. Acompanhados ao órgão pelo meu amigo organista Felipe Bernardo. A concepção estética do álbum é única e ouso dizer que oferece uma nova roupagem musical para canções já conhecidas das nossas assembleias, além de apresentar também algumas peças totalmente inéditas. Nós optamos por gravar todas as faixas utilizando apenas o órgão e exploramos os seus diversos registros para demonstrar as inúmeras possibilidades sonoras desse instrumento musical. Essa escolha busca inspirar nossos grupos de cantores, mostrando que cantar e tocar no tempo do advento é diferente de tocar e cantar no tempo do Natal. Assim, cada uma das 16 peças deste álbum, cada uma das peças foi pensada com texturas musicais Diferenciadas. Além disso, todas as obras foram arranjadas a quatro vozes, permitindo aos corais litúrgicos enriquecer a liturgia polifonicamente. Contudo, isso não exclui de forma alguma a execução dessas peças, também em uníssono, pelos grupos de cantores. Incluímos, inclusive, alguns trechos executados a capela, ou seja, sem instrumento musical ressaltando a própria voz como instrumento litúrgico por excelência. Acredito que o nosso maior desafio foi o tempo. Nós tivemos que criar arranjos musicais diversos e em apenas duas sessões de gravação com o coro, registrar todas as músicas. A escolha de gravar com o órgão foi inspirada pela sua riqueza sonora e pela longa tradição deste instrumento na música sacra capaz de criar sonoridades específicas que acompanham o clima musical de cada peça. O outro ponto importante foi o cuidado com a fidelidade histórica. Algumas melodias foram totalmente revisadas a partir de manuscritos ou impressões históricas, recriando as composições como seus autores as conceberam. Isso é especialmente marcante em duas peças que são muito conhecidas e que foram compostas pelo padre José Raimundo Galvão. São as músicas Ouve-se na Terra um Grito e Nasceu em Belém, a Casa do Pão. Os textos e as melodias dessas obras foram alterados em gravações anteriores. E agora, neste álbum, nós resgatamos as composições originais como uma retratação e uma homenagem ao belíssimo trabalho deste compositor, o Padre Galvão. Tivemos também um cuidado especial com a estética musical em toda a concepção do álbum. Longe de ser um exagero. Isso reflete o zelo necessário para oferecer um repertório essencialmente composto por obras de autores brasileiros, mas alinhado aos padrões estéticos que destacam a beleza do canto litúrgico. Essa beleza, por sua vez, auxilia na compreensão e na vivência da liturgia, que é, na verdade, uma manifestação da beleza divina. Eu espero que este trabalho possa tocar o coração de cada ouvinte, enriquecer as celebrações litúrgicas de Advento e Natal em todo o Brasil. E convido a todos a ouvirem o álbum nas plataformas digitais e a compartilharem também as suas experiências. Agradeço profundamente as edições CNBB pela confiança em meu trabalho. Ao meu caro amigo organista Felipe Bernardo. E aos cantores do Pátio do Colégio e do Coro da Arquidiocese de Campinas que tornaram este projeto possível. Desejo que este trabalho seja um instrumento para tornar as celebrações do Advento de do Natal ainda mais belas e significativas.